Jovens, esse aqui é um respondendo inscritos. Mas deixa eu explicar para vocês uma coisa. Tem gente, cara. Eu acabei de soltar um vídeo agora de dicas da MIUI 13 no Red Note 10. Que eu não vou mais fazer vídeos de MIUI 13 do Note 10. E eu vou explicar para vocês por quê. Sabe o que eu vou fazer agora? É root. É isso. Que eu não faço mais, tá? Porque eu não tenho culpa que essa atualização veio ruim, jovem. Não tenho culpa. Eu tô aqui com o meu Note 10, tá? E ele tá funcionando lindo. Eu usaria, susta ele na MIUI 13. Eu usaria top ele na MIUI 13. Sem problema nenhum. Eu usaria. Por quê? Pra mim tá bom. Pra mim tá funcionando. Porque eu entendo qual é a proposta do smartphone, tá? Eu entendo que ele não é um smartphone topo de linha. Eu entendo que ele é um smartphone intermediário de entrada. E eu entendo que a MIUI 13 veio com uma proposta de não entregar tudo de cara. Eu sei disso, tá? Então, nós vamos responder. Eu vou responder alguns comentários aqui. Alguns bem recentes, tá? Que eu peguei aí. E antes de mais nada, eu quero pedir para vocês para dar o like, inscrever no canal e vamos lá ver isso aqui, beleza? O primeiro comentário que eu vou ler aqui é do Rodrigo Souza. Amigo, meu amigo, tá travando sim. Teu celular não é o mesmo que todos. Tem bug sim. Meu celular ficou mais lento com essa atualização. Tá, tem bugs. Eu não experienciei nenhum. No meu uso aqui, pode ser, óbvio, pode ser que você use o telefone todo dia, você instala apps de bancos, você instala apps de otimização, você instala... Eu não sei o que você usa no seu smartphone, cara. Às vezes um aplicativo que você usar no seu smartphone faz toda a diferença no fritar dos ovos, tá? Às vezes uma permissão que você dá ao seu aplicativo ali, a um aplicativo específico que você esteja usando, pode causar uma lentidão no seu dispositivo. Às vezes, você querer manter um certo tipo de aplicativo em segundo plano vai dar problema. Só que eu não sei o que você usa. Segundo eu uso aqui, tá legal. E esses dias, cara, que eu tô até hoje, hoje é meu último dia de licença, pelo fato de eu ter pegado Covid-19, hoje é meu último dia de licença, amanhã eu já volto a trabalhar. Eu mexi bastante, cara. Eu desinstalei e instalei essa ROM por quase 10 vezes, tá? Procurando um bug, procurando alguma coisa. E eu não achei. Minha central de controle funciona, beleza. Eu não tenho bug na central de controle, minha central de controle funciona legal. Só que aí, quando eu faço um vídeo falando, gente, eu faço isso para resolver. Aí vem um cara, não, mas o seu é diferente, o meu é diferente. O que que o meu tem de diferente do seu? É o mesmo Red Note 10. 4 GB de RAM, 128, sobre o dispositivo, tá aí, ó. O Red Note 10. Só que eu tô sempre limpando os caches dos aplicativos. Eu não mantenho aplicativos inúteis em segundo plano. Eu sei que ele não joga, não roda jogos no Ultra, então eu não coloco. Eu sei que se eu der permissão para algum aplicativo rodar em segundo plano, aplicativo pesado, seja ele qual for, ele vai dar pau, ele não vai suportar porque tem pouca memória RAM. Eu sei que se eu rodar ele com modo desempenho ativado o tempo todo, eu vou consumir mais bateria, então eu sei usar o dispositivo. Pelo menos o meu eu sei usar. Eu não sei o seu, cara. Eu não sei. Eu não posso chegar aqui e fazer como eu tô vendo vários youtubers fazerem. Ah, tá com bug porque não veio o novo centro de controle. Ou até alguns youtubers aí incentivando pessoas a instalar o centro de controle na MIUI 12.5 Android 11, mesmo sabendo que o seu smartphone vai morrer se você fizer isso. Eu não faço esse tipo de coisa. Tá? Eu não faço esse tipo de coisa porque eu não tenho meu interesse em crescer ferrando as pessoas.
Agora, a questão da atualização, todo mundo queria MIUI 13, não queria? Tá aí o MIUI 13. Agora é saber usar, beleza? Não tô dizendo que você não sabe, tá? Mas você tem que entender as limitações do seu aparelho, beleza? Próximo. Esse aqui é interessante, o Matheus Soares. Troquei a tela do meu celular e agora tá tudo saturado, além de estar escuro. Comprou tela ruim, trocou tela ruim. Não tem. Isso não é sistema que faz isso, tá? Se tava bom antes de você trocar a tela, depois que você trocou a tela, meu filho, é tela de baixa qualidade. Tela que tem luminosidade baixa, tela que tem saturação demais. Eu mesmo já troquei a tela de um Redmi Note 4X uma vez e a tela veio uma porcaria. A tela veio incrivelmente saturada e escura. Porque ela é tela de baixa qualidade. Beleza, jovem? Próximo, Davi Oliveira. No meu está dando bug de tela congelada nos jogos Free Fire. Excesso de cache. Quando ela atinge um nível de cache e ultrapassa a memória RAM que você está usando, o jogo tende a travar mesmo, desligar. Muitos aplicativos abertos segundo plano, sem limpar o cache dos aplicativos, como eu já falei aqui. Jovens, vocês não têm ideia de como é que os sistemas operacionais, presta atenção no que eu estou falando, sistemas operacionais mais recentes estão consumindo cache. Vocês não têm ideia. Eu rodo Windows 11 aqui no meu PC. Meu PC tem 8 GB de memória RAM. E tem horas que a memória RAM dele vai lá no talo. Por causa de cache, tá? Então tá sempre fazendo a limpeza de caches aí, velho. E se você vai rodar o Free Fire, roda só o Free Fire. Tá? Eu já vi gente que... Eu já vi gente que deixa o Free Fire, o COD e o Assault em segundo plano. Pra quê? Pra ficar alternando entre apps... entre aplicativos, pra quê? O aplicativo vai fechar. Pra que você vai fazer isso? Tá? Então olha aí seu segundo plano aí, que com certeza o pau tá quebrando. Beleza? Próximo. Natanael. É foda mesmo. Tem um canal que só traz coisa copiada ou até mesmo desatualizada e ganha mais views que o seu canal, que traz mais informações. Bom, obrigado, Natanael. E isso chama YouTube Brasil. Só isso que eu vou dizer para vocês. E a galerinha que quer ver só o circo pegar fogo, não quer saber das informações e quer só saber do cara falar o que eles querem ouvir. Também tem esse tipo de gente. Obrigadão, Nathaniel. Abraço para você. Wellington Oliveira. Olá, estão com o Redmi Note 2021. Posso instalar a ROM do Jim? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu tô chorando. MP1897. Presta atenção nessa aqui. CRL. Eu não posso falar aqui, senão monetização do vídeo. Assisti esse vídeo cansativo e repetitivo pra ver o cidadão aplicando o modo escuro em cada app. Resolveu nada. Vai se fuder, tá? Não resolveu nada pra você. Pra muitas pessoas, resolveu, tá? Beleza? Prostenão? O problema é seu. É isso que eu vou falar agora. Vídeo cansativo de 6 minutos. O que que esse cara tem de muito importante para fazer na vida dele que ele não vai ver um vídeo de 6 minutos? Tá? Onde tem informações. Então, MP, é um favor para mim se você pegar o seu chapéu e sumir do meu canal, tá? Caralho, o maluco é brabo. Porra! Mano, tu é um guerreiro. Próximo. Vitor Samuel. Não é porque o seu aparelho não está dando problemas que os dos outros não estão. Não faz nem sentido. Realmente não faz sentido esse seu comentário. Porque, eu vou repetir mais uma vez, eu só mostro o que eu experiencio. Eu não posso mostrar, falar, virar para vocês e falar assim, a ROM tá toda bugada. Eu vou deixar dois vídeos no card aí, onde eu meto o pau numa atualização da MIUI 12.5 para o Redmi Note 7 e da MIUI 12 com Android 11 para o Redmi Note 8. Para vocês verem que eu não puxo o saco de marca. Quando eu vejo que o negócio não tá legal, eu falo, não tá legal. Se eu vi que para mim tá legal, putz, a possibilidade de tá legal para mais gente é muito grande. Tá? Porque, uma ideia, o meu não veio com a barra lateral. Sabe a barra lateral? Esse negocinho aqui, ó. Esse negocinho, o meu Redmi Note 10 não veio com isso. Isso aqui é uma ideia Stellite, tá? O meu Redmi Note 10 não veio com isso. E nem por isso eu fui chorar, cara.
não veio. Paciência. Provavelmente, quando sair Fast Boot, pode ser que venha. Mas pode ser também que não venha. Eu não considero isso um bug, eu considero uma falta de recurso, que é normal em celular de intermediário de entrada. Tá? Para algumas pessoas vieram. Pô, paciência. Então eu só falo o que eu experiencio, tá? Não tô aqui para vender marca, não tô aqui para fazer igual eu vi um vídeo hoje de um canal aí que o cara tava na mesa com o Red Note 11 e o Red Note 10. Jovem, isso aqui é uma denúncia, tá? E aí o cara fala assim, ah, o Red Note 11 veio com todos os recursos da MIUI 13. Mentira! O Red Note 11, ele vem com a MIUI 13 pro Android 11. Ou seja, a nova central de controle não instala no Android 11. E o cara mostrou a nova central de controle no Red Note 10, falando que é do Red Note 11. Mentira! Mentira! Isso não existe, tá? Ele estava com o Red Note 11 e o Note 10 na mesa. Aí ele fez a nova central de controle. No momento que ele falou assim, vem com todos os recursos da MIUI 13. Hora nenhuma ele falou que ele estava mostrando o Red Note 10. E depois falou, o link da compra está na descrição. Tá? Para você ir lá e comprar o Red Note 11 no link dele, achando que vai vir com a nova central de controle. E teve gente que veio no meu privado e falou comigo, Ciro, instalei a nova central de controle no Red Note 11 e ele deu pau. Ele deu loop infinito. Então não cai em conversa de papagaio. Porque vocês querem cair em conversa de papagaio. Eu não entendo o que é isso, cara. Eu não entendo como é que vocês querem cair em conversa fiada. Tá? Vocês... Tem gente que gosta de cair em conversa fiada. Tá? Bração pra você, Vitor. O Dredd Silva. APPs de banco não estão aceitando o modo escuro. Entre outros, esse de rede social tem essa opção, mas o de terceiro não tem. Jovem, deixa eu te explicar para vocês. O Android, ele tinha uma funcionalidade, que eu até fiz vídeo aí no canal, de como você ativar ela usando um módulo do Magisk. O que que acontece? Tinha uma opção de forçar o modo escuro em todos os apps, tá? Essa opção foi tirada porque muitos apps estavam dando um bug terrível no modo escuro, onde os textos não apareciam porque eles não tinham o suporte e o Android forçava o modo escuro neles, forçando mesmo, não era. Por exemplo, eu tenho o aplicativo do Banco Itaú e o aplicativo ficava marrom e todos os comprovantes não apareciam. E isso era complicado. Então, o que, que foi uma medida que a MIUI teve para... Tipo, não, que ela tava tendo relatos de bugs disso. Tá? Ela tava tendo relatos de bug nisso. O que que foi o que a MIUI fez? A MIUI, ela simplesmente... Acho que eu vou dividir esse vídeo em dois, tá? A MIUI, ela teve o cuidado de tirar isso. Não tô defendendo, tá? Para que tais aplicativos não tivessem esse tipo de bug. Porque estava sendo relatado como bug do sistema. E na verdade era bug dos apps. Entendeu? Agora, quem quiser acreditar, que acredite. Vamos fazer o quê? Jovem, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Vou fazer dois, tá? O próximo vídeo já vai seguir direto depois desse aqui. Beleza? Então, quem gostou do like, inscreve no canal. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e tchau.